Natália Mendonça me chamando aqui ao vivo no Balanço Geral. Uma mulher foi presa por extorsão ao divulgar fotos íntimas. A Natália vai trazer os detalhes. Como é que ela agia, Natália? Muito bom dia para você. Oi, Eloares, bom dia para você. Meu irmão, tô aqui do lado da delegada Luísa Veneranda, a gente está trocando uma ideia e ela vai contando os detalhes dessa história. E aí a gente fica pensando, meu Deus, como é que é possível que isso ainda aconteça? Mas acontece. Delegada, vamos começar lá do comecinho dessa história para o pessoal de casa entender como é que essa mulher conheceu esse homem, enfim. Como é que era essa ligação dos dois até que chegasse a esse ponto que chegou agora? Bom dia. Bom dia, telespectadores. Olá, Oloares. Então, o início das extorsões se iniciou em janeiro do ano passado. Ela entrou em contato com a amiga dela, que é a esposa dessa vítima, pediu o telefone dele porque ele trabalha com vendas, trocou mensagem com eles porque ela estava interessada em comprar uma determinada coisa. Mensagem vai, mensagem vem, começou a ter troca de mensagens íntimas, nudes dele, dela, né? Ele confidenciando, falando mal da esposa, do casamento. E depois de um determinado momento, essa mulher começou a exigir que ele fizesse pagamentos via Pix para a conta dela ou para a conta do filho dela, senão ela contaria toda essa situação para a esposa, destruiria o casamento, iria expor nas redes sociais. Ou seja, ganhou a confiança de um cara que estava carente, ou pelo menos dizia que estava carente, começou a mandar foto nua para esse cara, e aí depois falou, agora que você tem essas fotos minhas, se você não pagar, eu conto para sua esposa, que é minha amiga. Justamente. Para a senhora ter uma ideia, foram mais de 100 transferências via Pix. Somados os valores, a gente chega numa soma superior a 80 mil reais. E isso já estava praticamente há um ano acontecendo, né? Então, na data de ontem, ele procurou a Polícia Civil, já esgotado psicologicamente, falou, doutora, eu não aguento mais, eu vou me matar, né? Eu não tenho mais de onde tirar. Inclusive, ele está sendo investigado por ter feito coisas erradas para ter dinheiro. E aí, nós iniciamos diversas diligências, porque ela estava em flagrante delito, ela estava mandando mensagem e exigindo que ele depositasse novamente e a quantia de 10 mil reais. Então, através de diligências investigativas, com o apoio da Polícia Militar, nós conseguimos localizá-la e prendê-la pelo crime de extorsão. E aí, o que que ela conta, delegada? Que estava extorquindo porque precisava do dinheiro, que eu sei que ela também tem filhos, às vezes passa necessidade, usava esse dinheiro para quê? Qual é a versão dele? No interrogatório policial, ela falou que ele dava essas quantias porque ele queria, né? Ela inclusive achava que ele era dono da empresa, ela não sabia que ele se sentia ameaçado. Ela confirmou que realmente ela chegou a mandar mensagens de texto e áudio falando que se ele não fizesse o pagamento, ela iria expor a situação para a esposa, mas na percepção dela isso não seria crime. Que ela se mostrou arrependida, né, e colaborou com as investigações. E aí, qual a situação dela agora? Está presa? Ela encontra-se presa pelo crime de extorsão. Hoje ela vai ser submetida à audiência de custódia. E ao final, né, da investigação, se houver o indiciamento, ela pode responder por esse crime que tem pena mínima de 4 anos e pena máxima de 10 anos. A esposa dele já está sabendo dessa história? Infelizmente, esse dado eu não tenho, mas eu orientei ele a falar a verdade. Tem que falar, né? Porque aí, falando a verdade, se ele fez rolo com outra pessoa também, que pode vir a extorquilo lá na frente, aí pronto, ele já põe um ponto final. Difícil essa situação, né, Oloares? A delegada estava me contando que eles não chegaram a ter nada fisicamente, não. Foi só essa troca de mensagens ali, mas trocou nudes, meu irmão. Fica mesmo na mão da outra pessoa. E ela se aproveitou disso para extorquir ele para pagar, já que o valor era alto. Fez um monte de rolo, tá sendo investigado por causa disso também, ou seja, se embananou todinho por causa de uma mentira. Agora tá agora perto. Tá enrolado, né? Primeiro resolver a situação com a esposa, né? Por mais que não tenha tido contato, e aí vira aquela história, né? A traição é só quando tem um encontro de corpos ou a traição começa nas conversas e trocas de informação? Aí é um outro debate. Agora eu fiquei pensando o seguinte, Natália, se essa mulher fez isso com o marido da amiga, a polícia já sabe, né, olhando o celular, se ela já fez isso com outras pessoas também?
difícil, né? A gente tem que tomar muito cuidado com quem a gente coloca dentro da casa da gente, não é não? O Loares está perguntando se vocês têm informação, e imagino que isso deve ser checado ainda, se essa mulher já fez isso com outros homens, se ela já praticou esse tipo de crime em algum momento. Ela possui um registro criminal em desfavor dela por estelionato, mas é por uma situação diferente. Ela nos autorizou a ter acesso ao aparelho celular. Nós já identificamos mensagens um tanto suspeitas, mas isso a gente vai apurar ao longo da investigação, porque a prisão foi feita ontem. É isso aí, Loares. Agora aguardar, né, para saber o final dessa história. Ela ainda tem direito a passar ali por audiência de custódia. Isso deve acontecer hoje ainda, né, delegada? Vamos ver o que, vai dar, né? Se fica presa, se não fica. Em algum momento esse homem vai querer esse dinheiro de volta, porque ele precisa pagar o rolo que ele fez. Enfim, uma história daquelas bem difícil, viu? E eu vou falar um negócio aqui. Que o bicho homem é um negócio, parece que nesse ponto a mulher é inteligente, a mulher é esperta, ela saca logo quando tem alguma coisa ali. O bicho homem, ele precisa aprender um pouco mais. É muito comum você ver esse tipo de golpe, nesse caso realmente a mulher existia. Realmente a mulher existia, tinha foto e tudo mais. Mas em muitos casos, homens pegam fotos de meninas novinhas, muitas vezes até artista de cinema e tudo mais, foto de internet, cria um perfil, começa a manter contato, mandar foto, depois começa a chantagear a pessoa, ou seja, e o bicho, e é fácil demais, né, Natália? Eu pergunto, nossa, você já foi meu vizinho em tal lugar? Não, eu não moro na vila tal, não, eu moro no setor tal, você já deu a primeira informação. Ah, e a sua esposa, como é que tá? Não, sou casado, não. Aí já deu a segunda informação, eu solteiro. Ah, mas você trabalha de quê? Eu trabalho isso. Não, eu trabalho, eu sou empresário, eu sou isso, sou aquilo. Ou seja, em poucas conversas, você arranca e puxa a língua do camarada todinho. E o bicho homem, vou te contar, se tiver um rabo de saia por trás, meu amigo, o negócio vai longe. Vai longe. Esse caso aqui, a polícia conseguiu colocar a mão na mulher. Certamente ela vai ser solta na audiência de custódia, mas fica esperta, amigo. Tem um negócio lá, eu fiz uma reportagem, Natália, há pouco tempo, em que o homem, que era o criminoso, usou foto de uma menina, de uma jovenzinha, muito novinha. E aí, ele começou a conversar, né, e foi pedindo informação, a ponto de depois ir na casa, tirar foto da fachada da casa para pegar dinheiro. Então, fica esperto, né, minha amiga? Telefone é bom, mas tem que tomar cuidado, né, Natália? Obrigado, Natália. Parabéns aí à doutora Luísa Venerando, excelente investigadora, né? Parabéns aí. E fico alerta, né, ô Natália? Fecha aqui que eu vou dar um conselho, gente, que Natália também é conselheira. Não quer ter problema? Corta pela raiz, vem com conversinha fiada, meu irmão, já dá o bloqueio, como diz Jojo Todinho quando esteve lá na fazenda. Você sabe jogar vôlei? Segura esse bloco, bloqueia pra não ter problema. Agora, o Vitor que tá comigo aqui, que tem uma cara de santo que eu vou te contar. Vitor, só a conversa virtual é traição ou não é? É. Natália, só a conversa ali sem ter o contato físico é traição ou não é? É, meu irmão, porque a traição começa aqui na cabeça. E isso já é traição, viu? Não faz isso não. Tá aí, ó. Doutora Natália e o doutor Vitor falando que é traição, acabou. Obrigado, Natália. Um abraço pra você.